Fala galera, vamos dar mais início a um vídeo aqui de hoje. E o vídeo de hoje é o que mesmo? Já vou sendo curto e grosso aqui, sem entrar em muitos detalhes. Bom galera, esse é o som do meu irmão. A goletinha. Deixa eu mostrar a goletinha aqui. Vou mostrar o somzinho aqui. Dois médios de 12 LC Black Eros, né? Caixa igrejinha, caixa capelinha, depende da região, cada um fala pelo nome, né? A D360 Pro, cornetinha, os ST200. Aqui é as WPU de 15, JBL é Selenium no caso, né? Essas bocas devem ter uns 12 anos ou mais. 100% funcionando legal. O que acontece, galera? Aqui nós vamos substituir. Tinha um módulo de 3000 aqui, nesse espaço vazio aqui. Aí teve que tirar esse módulo. E aí, como eu tinha esse módulo aqui parado, um SD, ele sempre aparece nos canais aí fazendo teste. Um SD 6500. Aí o 3000 que tinha que era para ligado em grave, né? Tá pensando em botar esse aqui para substituir o 3000. Mas também eu tive uma ideia aqui, uma hipótese. Pegar esse 1600 que tá no médio, bota ele pro grave, certo? Que os graves lá, os dois dá 900 RMS, né? 450 RMS cada um. Pegar o HD 1600 jogar nos graves. E pegar esse módulo meu aqui. Sem cortar o vídeo. Vai dar um grauzinho na máquina aqui agora, né, mano? E aí eu arrumei. Eu tava pensando em botar esse aqui, galera. Esse aqui é um SD 1200 4 canal. Tava pensando em botar esse aqui em bridge nos médios, pegar o 1600 e jogar no grave lá, como eu tinha dito, né? Esse aqui pros médios, no bridge, e o de lá jogar no grave. Só que aí no caso eu vou ficar sem som, né? Que esse aqui é meu sonzinho. A bagaceira aí no caso, né? Tudo desorganizado. Aí eu vou analisar aqui o que eu vou fazer. Se eu ponho o 6500, se eu coloco 6500 nos graves, ou se eu uso 1600 e tiro o meu som e boto o 1200 no médio aqui. Eu vou analisar direito. Questão de bateria, o que tem até que dá, viu galera? Como os alto-falantes é fraquinho, o módulo aqui é 1 ohms, não vai precisar forçar muito para tocar esses alto-falantes não. Vou analisar aqui e depois eu vejo. Bom rapaziada, decidi aqui que eu vou botar o 6500 mesmo. Eu vou ficar sem som, é complicado, né? Botar o 6500 aqui, ele vai ficar meio apertado aqui, mas deu de boa. Como eu disse, o fio aqui tá um pouco fino. Esse fio aqui ele é 35. Mas como não vai forçar muito, vai tocar legal. Depois eu posso estar substituindo esses fios aí. Então simbora, já ele toca. Bom rapaziada, o módulo já tá no lugar. Pensa num bichinho complicado para apanhar na posição aqui. Ficou muito grande. Tem que providenciar alguma coisa aqui para não deixar forçar aqui o RCA. O conector tá forçando lá. Mas enfim, ficou legal. Infravermelho aqui. Vamos ver se liga, né? Vamos ver se toca. Leitinho.
Bom, ligou, né? Não traio ela não, nunca você parar. Não larga ela de mão. Liga essa fonte aqui. O coração é dela. Nascemos um pro outro, contigo é mais gostoso, eu quero é todo dia. Agora eu vou dar uma regulada ali, cara. Bom, galera, eu vou mostrar aqui os cortes que tá feito nesse sistema aqui. Esse aqui é um J5, processador J5 com interface da JFA, né? Ele tem conexão via Bluetooth também, mas eu não gosto muito de usar o via Bluetooth, né? É por aqui, mas eu acho melhor. Enfim, vamos ao menu aqui, vou mostrar os cortes. Aqui. Via de grave vai estar meio na restrevela aqui, mas dá pra enxergar, né, galera? Deixa eu ver aqui. Ixi, tá com uma mancha aqui. Vou botar meio de lado. Eu vou iniciando o grave em 63 Hz. BT Word 24 dB, né? Tá indo até 159, 60, né? BT Word também 24. Um atraso aqui na via de... Um atraso não, essa é 30 centímetros aqui, né? Atraso na via no caso, né? Subwoofer, esse é o bacana esse processador, que ele tem canal subwoofer independente. É bacana isso aí. O limiter, que a parte do limiter não tem interesse. Parte de médio. A via de médio começa em 159 o início, 24 também. Eu gosto de botar tudo em 24, galera. Às vezes eu coloco a parte de corneta em 48, mas as 24 funciona legal. Vai até 1115, 1150 no caso, né? 24 também. A via de drive, que é a 3. Já pulou para a 4 aqui, eu vou voltar aqui. A 3 aqui. Ela tá dando início aqui em 834. Eu poderia estar subindo mais, mas essa cornetinha ela desce bem, ela é bacaninha essa corneta. Eu gosto dela justamente por isso. Ela não perde qualidade nem em baixo e nem em alto. Ela vai até 8.73. E os tweeter na via 4 inicia em 5.000. Então a transição de via aqui, né? Pode estar dando um cancelamento meio maluco aí, mas ali os ouvidos tá tocando legal, entendeu? É o que importa aqui pro meu irmão, aí tá satisfeito. Então aí no caso aqui, ó, foi de 5.000 até os 20 kHz. 48 aqui, ó, 48, né? Então é isso aí. Teve uma transição aqui, ó, na transição de drive para Twitter, mas é imperceptível. Aqui eu posso estar aumentando também, galera. Deixar lá iniciando mais ou menos onde está o Twitter também. Não muda muita coisa lá assim ao ouvido, não, né? O ideal seria passar aqui um RTA aqui, né? Analisar direitinho. Pronto. Onde finaliza aqui o drive e inicia o Twitter lá. Vou deixar assim agora. Ok? Simples, processador bacana de poder configurar ele, mexer, né? Esse processador eu gostei demais dele, é top. Beleza? Valeu, tem mais algumas configurações independentes aqui, ó. No caso seria aqui, né? Configuração independente, mas tem canal aqui que você pode aumentar e diminuir o volume do canal, né? Abrir mais canal independente. Bacaninha. Valeu? Falou, galera. A melhor das melhores do maior baile do Brasil.
nunca vou separar. Não larga ela de mão, nosso amor é constante no coração é dela. Vamos amá-la, sabe do trabalho que pra arrumar. Ele dá saudade, você tá passando. E você é o meu amor, sabe que eu tô mais com essa. Já ouvi só saudade, você vai passar.